الحمد لله الذي قسم الميراث بنفسه وهو أعدل من قسم وهو الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد caros irmãos e estimadas irmãs, gostaria eu hoje de falar acerca de algo que assola todos nós como seres humanos antes de sermos muçulmanos, que assola, que atinge todas as casas, sem exceção alguma. E Nabi sallallahu alaihi wa sallam, quando falou desta mesma coisa, disse que ela constitui a metade do conhecimento. Ainda falou que existirá ou aparecerá um tempo no qual as pessoas procurarão pelas pessoas sábias, no sentido de lhes explicar, no sentido de lhes trazer a justiça. Nabi sallallahu alaihi wa sallam falava da herança e a sua distribuição. De certeza que Nabi sallallahu alaihi wa sallam não se referia a esta nossa época. Porque, graças a Allah subhanahu wa ta'ala, temos pessoas capacitadas e pessoas sábias que conhecem perfeitamente as leis de Allah subhanahu wa ta'ala. Conhecem a porção que Allah subhanahu wa ta'ala determinou para cada um dos herdeiros. E não falta-nos pessoas sábias que podem nos ajudar a resolver os nossos assuntos relacionados com a herança. Mas falta em nós pessoas dedicadas na íntegra ao din de Allah subhanahu wa ta'ala. Falta em nós pessoas que realmente a crença em Allah subhanahu wa ta'ala entrou em seus corações. Caros irmãos e estimadas irmãs, para todo aquele que conhece o mínimo da nossa realidade e da nossa sociedade, pode constatar quantas mulheres, quantas viúvas, quantas filhas, quantos filhos são injustiçados quando os seus pais morrem. E não são injustiçados por dançarinos ou cantores. São injustiçados por pessoas que observam o salá, o zaká, o hajj e o jejum de Ramadan. Aliás, alguns deles até acordam no decorrer da noite para adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Mas quando trata-se de dividir a herança, de entregar a pertença do outrem, ele já fica espantoso e acha que as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala não estão corretas. Faz parte daqueles que Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd?" Acaso vós aceitai umas partes, uma parte do livro, e ignorai outras partes? Nós não estamos preocupados com aquilo que é halal ou haram. Nós estamos preocupados com aquilo que nos convém, preocupado com aquilo que nos interessa e com aquilo que nos beneficia. Não queremos saber qual é a regra de Allah subhanahu wa ta'ala, o que Allah subhanahu wa ta'ala falou e o que Nabi sallallahu alaihi wa sallam ensinou. Muitos de nós achamos que o Islam é restrito no salá, no zaká, no hajj.
Não, caros irmãos e estimadas irmãs, sem dúvida que constituem pilares do Islã. Mas Allah subhanahu wa ta'ala em nenhum versículo do Al-Quran ensinou como nós devemos fazer o Salah. Em nenhum versículo do Quran ensinou como nós devemos observar o Hajj. Em nenhum versículo do Quran ensinou como é que nós devemos pagar o Zakah. Mas quando tratou-se de herança, Allah subhanahu wa ta'ala dedicou um surah, Surah An-Nisa, para aclarear e deixar as coisas claras, dizendo: لِلْرِجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ. Os homens têm a porção que os pais e os seus familiares deixarem. وَلِلْنِسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ مِمَّا قَلَّ مِنْهُ أَوْ كَثُرٌ. E as mulheres também têm suas porções deixadas pelos seus pais e os seus familiares, seja essa porção pouca ou muita, mas é de direito dela, é pertença dela, seja isso pouco ou muito. E no outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: يُوصِيكُمُ اللَّهُ فِي أَوْلَادِكُمْ. Allah tornou obrigatório que os vossos filhos herdem as vossas riquezas. Em seguida, começou a especificar لِذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنْثَيَيْنِ, e uma página completa ensinando como a herança deve ser distribuída. E no fim, Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَرِيضَةً مِّنَ اللَّهِ. فَرِيضَةً مِّنَ اللَّهِ é uma obrigação emanada de Allah subhanahu wa ta'ala. É uma obrigação que Allah subhanahu wa ta'ala impôs sobre nós. Inna Allah kana aliman hakima. Pois Allah subhanahu wa ta'ala é sábio e prudente. E no mesmo versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabunakum nafa. Vocês não sabem quem vos será mais prestativos, se é seu pai ou seu filho. E no outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا. E aquele que desobedecer a Allah subhanahu wa ta'ala. Isso Allah diz depois de deixar claro a porção de cada um. E aquele que desobedecer a Allah subhanahu wa ta'ala e transgredir as suas ordens, então permanecerá um longo tempo no inferno. وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ. E ele terá um doloroso castigo no inferno. Caros irmãos e estimadas irmãs, quanto nós ouvimos que um dos herdeiros viaja, goza com a sua família, come do melhor, viaja, turismo, os seus filhos estudam nas melhores escolas, e os outros herdeiros sofrem, tendo eles direito na porção que os seus pais deixaram para eles. Será que esses não têm medo de Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Jamais acheis que Allah subhanahu wa ta'ala está distraído daquilo que os injustos fazem. E Nabi sallallahu alayhi wa sallam diz: الظُّلْمُ ظُلُمَاتُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Que a injustiça constituirá, será uma escuridão no dia do juízo final. Você observou o Salah 5 vezes ao dia, estava aqui na mesquita, mashallah. O Zakah pontualmente, Hajj fez mais que 15 vezes. E no dia do Qiyama, esse injustiçado aparecerá e dirá: Oh Allah, faça para mim a justiça. Oh Allah, eu quero a justiça. Na terra eu não tive a justiça. Allah subhanahu wa ta'ala tirará todas estas boas ações dessa pessoa e entregará ao injustiçado. Todas as boas ações que tu fizeste irão passar para o injustiçado. E se ainda tiver injustiça, Allah subhanahu wa ta'ala irá levar os pecados deste injustiçado e irá colocar no injusto. E será aterrado no inferno. Praticou toda a vida boas ações, para no fim ser atirado no inferno humilhadamente. Caros irmãos,
Será que nós não temos medo deste injustiçado levantar as suas mãos e pedir a Allah subhanahu wa ta'ala para que nos destrua? Nabi sallallahu alayhi wa sallam disse para o Mu'adh radiyallahu anhu: وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٍ. Tenha muito cuidado, tenha muito cuidado com a súplica do injustiçado, porque não existe barreira alguma entre o injustiçado e Allah subhanahu wa ta'ala. Ainda que esse injustiçado seja descrente, mas Allah subhanahu wa ta'ala sempre irá lhe ajudar. Wa izzati wa jalali, Allah subhanahu wa ta'ala a jurar pela sua hora, diz que eu irei te ajudar, ainda que leve tempo. Ainda que leve tempo. E isso conduz-me à história que o Sheikh Abdul Wahhab Daoudi rahimahullah diz que certa vez ele presenciou um incidente. As irmãs pediam a porção delas da herança, iam pressionando o irmão que nós queremos a nossa parte. O irmão cansou-se e disse para elas: venham amanhã levar a vossa parte. Elas foram até a casa dele. Ele entregou a elas papéis e disse: está aqui, podem assinar para levar as vossas porções. Elas, inocentes, não conhecem o que é direito, assinaram. O homem fechou os papéis e colocou no bolso. As irmãs: onde é que está a nossa porção? Disse que vocês já assinaram, que venderam e receberam os vossos bens. Agora podem ir. Essa mulher levantou as mãos e disse: Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah é suficiente e quão bom guardião ele é. Allah é suficiente e quão bom guardião ele é. O Sheikh a contar disse que depois de alguns meses este homem caiu paralítico, já não conseguia movimentar a metade do seu corpo. O Sheikh foi ter com ele: por que tu não devolves a riqueza das suas irmãs? Ele disse que eu já não aguento com essas dores, peço para chamar a elas. E quando devolveu, a irmã levantou as mãos e disse: oh Allah, dê a cura ao meu irmão. E depois de alguns dias, Allah subhanahu wa ta'ala concedeu a este injusto a cura. Nabi sallallahu alayhi wa sallam disse: man zalama qida shibrin min al-ard, tuwiqahu min sab'i aradina. Aquele que roubar, injustiçar numa porção de terra equivalente a um palmo, no dia do juízo final, ele aparecerá com esses pedaços amarrados no seu pescoço. As sete terras amarradas em seu pescoço. E um palmo, caros irmãos, imagina aqueles que roubam propriedades, casas, lojas, prédios, injustiçando aos seus irmãos. O que se espera? Este incidente tem uma história que consta que uma mulher foi levantar queixa contra o famoso sahabi, radiyallahu anhu, Sa'id ibn Zayd. Um dos sahabas que foi prometido o Jannah ainda aqui na terra. Foi levantar a queixa e disse para o Marwan ibn al-Hakam que este homem roubou um pedaço da minha terra. Ele disse: como é que eu posso roubar um pedaço da sua terra, sendo que eu ouvi Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizer: aquele que roubar um pedaço de terra equivalente a um palmo, no dia do juízo final, aparecerá com as terras amarradas no seu pescoço. E em seguida ele fez um dua: Allahumma in kanat kadhiba fa'ammi basaraha waqtulha fi ardiha. Oh Allah, se é que ela está a mentir, então faça com que ela torne-se cega e morre na sua terra. Depois de algum tempo, esta mulher ficou cega e acabou caindo no poço da sua própria terra. O dua do injusto, do injustiçado, Allah subhanahu wa ta'ala aceita, não existe barreira alguma entre o dua do injustiçado e Allah subhanahu wa ta'ala. E atenção, que essa injustiça sempre conduz para um outro pecado, que é o corte de relações familiares. Quantos irmãos não falam com os outros? Quantas irmãs não falam com as outras ou com os outros irmãos por causa dessa divergência, por causa dessa injustiça?
E Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Não entrará no paraíso aquele que corta as relações familiares. Você injustiçou e ao mesmo tempo cortou relações familiares com o seu irmão, com a sua irmã, com a sua mãe, com a sua tia. Ulaika alladhina la'anahumullah. Allah subhanahu wa ta'ala, falando daqueles que cortam as relações familiares, diz: Ulaika alladhina la'anahumullah. Estes são aqueles que Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoou. E você irá fazer o que nesta terra? Ainda que tenha muito dinheiro, com a maldição de Allah subhanahu wa ta'ala. Como é que você irá comer? Como é que irá dormir? Como é que irá andar, descansar, tendo contigo a maldição de Allah subhanahu wa ta'ala? Ulaika alladhina la'anahumullah. Esses são aqueles que Allah subhanahu wa ta'ala amaldiçoou. Caros irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala prescreveu para nós o nosso sustento. E o nosso sustento está nos céus e não está na terra. Nenhum de nós precisa de injustiçar ao outro. Nenhum de nós precisa de roubar a porção de outro para ficar feliz. Não é dessa forma que nós iremos encontrar a felicidade. Iremos encontrar a felicidade ao cumprir com as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Iremos encontrar a felicidade ao entregarmos a porção que Allah subhanahu wa ta'ala deu para os nossos irmãos. E um assunto que também devemos tomar em consideração é que às vezes os pais, os donos da riqueza, contribuem para a maldade. Contribuem para a maldade, acabam fazendo um testamento a favor de uma pessoa e tiram o outro irmão, ou tiram alguém próximo dele. Atenção que no Islã o testamento só é válido até 33%. Enquanto você estiver em vida, você pode fazer o testamento até 33% da sua riqueza. Não pode ser acima disso. Você quer dar o seu familiar, quer dar o seu tio que não tem direito à herança. O testamento só é válido para as pessoas que não têm a porção da herança. Não é permitido tu fazeres testamento dizendo que após eu morrer esta casa é para o meu filho. Não. Porque a partir do momento que você morre, deve-se aplicar as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. A mulher tem a porção dela, o homem tem a porção dele. Consta que certa vez eu ouvi isso da primeira pessoa, que foi um professor, disse que certa vez estavam a lavar o mayit. Chegou um homem e bateu a porta com muita força durante a lavagem. Quem é este homem? Disseram que é o filho mais velho do defunto. Eu quero ver o meu pai. Este é meu pai. Por que estão a proibir de ver o meu pai? Tiveram que abrir a porta. Este homem, quando entrou naquele local, abriu o kafan. Estava tapado com pano. Abriu o kafan e cuspiu na cara do pai. Por que está a fazer isso, fulano? Disse que meu pai, antes de falecer, ofereceu todas as suas propriedades para privar-me de herança. Ofereceu todas as suas propriedades para eu não herdar. É verdade, o filho pode ser desobediente, mas ninguém de nós sabe quem será mais benéfico para nós após a morte. Às vezes os filhos, quando sabem que o pai tem dinheiro, fazem de tudo para agradar. E aparece um que é sincero. Quando o pai erra, diz que o pai, tu estás a errar. E ele acha que este é desobediente. Mas pode ser que este que você acha que é desobediente, após você morrer, será o primeiro a levantar a mão e dizer: Oh Allah, perdoe o meu pai. Enquanto que aqueles todos que você achava que eram obedientes, ficaram satisfeitos. Alhamdulillah, meu pai morreu, a herança será distribuída. E aquele que você achava que é desobediente será o primeiro a levantar durante a noite e dizer: Oh Allah, perdoa os pecados dos meus pais, Oh Allah, conceda ao meu pai o paraíso. E todo aquele que é advogado, familiar e testemunha deve ter cuidado.
Se ele ajudar naquilo que constitui injustiça, ele também estará a ser cúmplice. E Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. E não ajudai uns aos outros naquilo que constitui maldade, naquilo que constitui pecado e maldade. Nós devemos ajudar aos nossos familiares, aos nossos amigos. Ainda que você seja um jurista, chega uma injustiça, como é que você vai ajudar um injusto? Você estará a ser cúmplice e no dia de Qiyama terá que responder diante de Allah subhanahu wa ta'ala por causa desta cumplicidade. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos proteja. São várias as fórmulas e métodos que são usados para furtar e roubar a herança do outro. E o mais comum na nossa sociedade é que após a morte do pai, um dos filhos vem e diz que meu pai ofereceu-me isso. O meu pai, antes de morrer, disse que essa casa deve ficar comigo. Tem alguma assinatura? Tem alguma testemunha? Se não tiver, não é válido no Islã. E aquilo constitui herança e deve ser distribuída para todos os irmãos. Se a pessoa disser que o meu pai ofereceu-me e não tiver testemunhas, não tiver assinatura alguma, aquilo torna-se haram. E deve ser incluso na herança. E não é algo que deve ser oferecido. Não deve ser algo oferecido. Tantas pessoas, tantos irmãos são injustiçados por causa dessas blasfêmias e mentiras. Que o meu pai ofereceu-me. Antes de morrer, eu fiz muito ritmo para o meu pai. E ele disse que, o meu filho, quando eu morrer, isso fica para ti. Isso não é permitido e não terá validade alguma. O segundo método é que às vezes o filho trabalha com o pai. É propriedade do pai. Trabalha numa empresa, numa loja com o pai. Ele é um simples trabalhador. Só que como é filho do chefe, não é considerado como trabalhador. E logo após a morte do pai, ele alega dizendo que eu que sempre estive com meu pai a trabalhar, portanto eu que devo ficar com tudo isso. Portanto, todo aquele que tem filho, que trabalha com ele deve deixar as coisas claras. Que o meu filho, tu cá és um trabalhador. Tens o seu salário e após a minha morte, tudo isso será herança e será distribuído conforme as leis de Allah subhanahu wa ta'ala. E um outro crime e injustiça que tem sucedido é que existe uma grande retardância na herança. Alguém esteve a dizer que o seu pai morreu em 1977. Até hoje, a herança não foi distribuída. Os herdeiros acabam morrendo sem usufruir da herança. E nós, deste modo, estamos a injustiçar ao morto. A pessoa que deixou a herança. Porque a partir do momento que a herança é distribuída e usufruída da melhor forma, o morto, o defunto, também ganha recompensas. Agora, quando nós privamos e não dividimos a herança, estamos a privar as pessoas de usufruírem daquilo que os seus pais deixaram. Nós vemos pessoas ricas que os seus pais deixaram muita coisa a trabalharem, receber 10, 15, 20 mil meticais. Enquanto o seu pai deixou muita coisa, mas um tio não quer dividir a herança. O irmão mais velho não quer dividir a herança. Às vezes os estabelecimentos estão arrendados, ele que come sozinho o dinheiro da renda. E quando chega a altura de dividir, depois de 20 anos, também quer a sua porção. Enquanto comeu durante os 20 anos a renda daquela loja ou daquele apartamento. E outra fórmula, que também é muito usual, é que os irmãos, às vezes, dão as coisas menos valiosas aos outros irmãos. Por exemplo, tem um terreno na CUP e tem outro na Mafalala. Ainda que seja 50 por 50, ele fica com aquele da CUP e entrega ao seu irmão aquele da Mafalala. É verdade que tem a mesma dimensão, mas os custos são diferentes. E nós devemos ser justos para com os nossos familiares, pois Allah subhanahu wa ta'ala assim nos ensinou. Para terminar, caros irmãos, estimadas irmãs, todos nós devemos recordar-se das palavras de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Certa vez, Nabi sallallahu alaihi wa sallam levantou-se e disse para os seus companheiros: Man kanat lahu madlamatun li akhihi falyatahallalhu minhu al-yawma qabla an la yakuna dinaran wala dirhama. Aquele que cometeu injustiça para com seu irmão, levou a sua riqueza, caluniou, cometeu-lhe
injustiças, فَلْيَتَحَلَّلْهُ مِنْهُ الْيَوْمِ, que tire a limpo enquanto é tempo, hoje, قَبْلَ أَلَّا يَكُونَ دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا, antes que chegue o dia que não haverá dinar e nem dirham, não haverá mitical, não haverá dólar, não haverá nenhuma outra moeda. إِنْ كَانَتْ لَهُ حَسَنًا, se ele tiver boas ações, serão transferidas para um injustiçado. E se as boas ações cessarem, as más ações dos injustiçados serão transferidas para ele. Por isso, caros irmãos, aquele que cometeu injustiça, ainda hoje, com a permissão de Allah subhanahu wa ta'ala, ele deve ir ter com seu familiar, com seu irmão, com sua irmã, que eu enganei, sou ser humano e peço desculpas. Pode ser que Allah subhanahu wa ta'ala perdoe os seus pecados. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos proteja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.